te adorar é o que sustenta a minha fé. E eu não vou perder a guerra. Uhul! Salvador, olha minha avó, gente, tá aqui, ó. E aí, vó? Tudo bem, graças a Deus. Sabadão é dia de quê? Da cervejada. Ah, é domingo! Ele vive com essa aliança dele que já esquece até a hora do dia. É muito óxido na mente, gente. Rapaz. Domingo. Minha sogra é bagulho doido, né, meu? Bagulho doido, né, vó? Bagulho doido. Tá ligado? Que é minha avó, gente, ó. Tudo que a senhora precisar no decorrer da semana, vá lá na casa dele e peça pra ele. 100 reais, 200, 300, 400, 500. Quanto a senhora precisar, vá lá e peça pra ele. Sou bem o Silvio Santos pra estar dando dinheiro mesmo. Não. Ei, eu vou aproveitar que a vovó tá aqui. Senta aqui, você. Vamos fazer uma mágica com a vovó? Ah, vai começar. Bora fazer uma mágica. Ela não aceita. Vovó, é bagulho, será que é, vó? Bagulho doido. Bagulho doido. Conte aí, minha sogra, pro pessoal que ele... Não bota música, pô. Que ele amanhecia o dia lá perturbando a senhora pra comer beiju. Hã? Cagava no quintal pra senhora jantar com a enxada. Não, vê a senhora já com a senhora. Não era, minha sogra, não era? Não sei, eu não lembro. Olha, ela tá aí passando a mão, moleque. Só pra não contar. Tá ligado. Essa é minha avó aí, ó. Que morei moreninho com ela há muito tempo, me sustentou. Nós passávamos uma barra lá, né, vó? É, mas graças a Deus, tem hoje... Estamos aqui, ó. Tô gordinho, vitória, com saúde. É, ele se escondia debaixo... Oh, deixa eu contar, agora eu vou contar. Peraí, mãe. O Thiago se escondia debaixo da mesa e a minha sogra dava uma colherada pra ele aí. Quando o marido dela desconfiava que ele tava debaixo da mesa, o Thiago imitava um gato, então um cachorro. Aí o marido dela fala, que arrumação é essa debaixo dessa mesa aí, hein? Aí a minha sogra, deixa ele, deixa ele. Aí era o Léo e o Thiago debaixo da mesa e a minha sogra dando colherada de comida pra eles. Lá nós disputava pra comer, mano. Um mais danado que o outro, igual ele era igual, o Thiago era igual aquelas pipiras, ó. Ah, uma boca que era um arapapá. E a minha sogra dando as colheradas na boca dele, uma orelha que nem um... Pois é, gente, nesse tempo lá era foda. A gente passava uma barra no centro, mas todo mundo se criou, né, vó? É, vou botar aqui Deus, hoje aposentada, solteira, quer ver? Solteira. Fim do bofe. Fim do bofe. Respeita tua avó, Thiago. Eu vou fazer uma mágica com a senhora aqui, tá bom, vó? Vai botar esse lençol piché em cima da tua avó? Não. Que horror! Vou fazer essa mágica aqui, mãe. Não, tá cheiroso, sacanagem. Não tá nada, tá lavado. Essa mágica aqui, vó, faz a pessoa desaparecer. Eu aprendi ela no... Deus. Aprendi ela na internet. Tira dele, minha sogra. Thiago, tu não é normal, não. Sinceramente, tu não é normal. Aí a minha sogra ainda cai na pilha. Tu não é normal. Bora ver se vai funcionar. Chegou ali. Já tô a orelha de nós todos. Chegou ali. Não. Cadê a tua avó, Thiago? Meu Deus, minha sogra! Minha sogra, meu Deus do céu! Mãe. E Thiago, para com a tua leitura. Vai atrás da tua avó. Vai atrás da tua avó. Minha sogra! Pô, mas ela tava aqui. Olha, Thiago, vai atrás da tua avó. Cadê ela? Deve tá debaixo da mesa, minha sogra. Eu pensei que não dava certo, Thiago, isso não, mãe. Para com a tua leitura. Vai atrás da tua avó, bora. É sério, eu pensei que não dava sogra. Certo. Sogra! Vó! Ó! Minha sogra! Ó! Esse Thiago é demais. Por que tu fez essa mágica, a orelha de jumento? Será que ela não tá aqui no banheiro cagando? Vó! Tchabi! Agora me deu medo, viu? Tchabi! Mas ela tava aqui, mãe!
tu. Vai, te vira. Vê se não tá dentro da máquina de lavar roupa. Não é só ou não tá? Vó! Atrás da tua avó, Zé Pirão. Vai atrás da tua avó. E vó! Eu não falo nem um oi. Não, se oi. Vó! Oi! Não, o Thiago não tem que inventar. Ah! Esse Thiago. Ai, eu aguentei. Não. E ela ainda cai na pilha. Thiago! Para de gritar pra ser um retardado. Olha, já é daqui já? Já. Conversa, homem. Muito abacate, graças a Deus, ó. Graças a Deus. É que é a bola do teu culhão. O vovó é bagulho doido, né, vó? Vai doido. Pra lá. Vamos tomar uma hoje. Vamos tomar uma hoje. Tá ligado. Uma, ó, a vovó tá solteira, viu, gente? Tá ligado na pista, né, vó? É. Aposentada e pensionista do INSS. Japonesa, índia. Vai, eu tomo teu banho, mãe. Que você quer tomar banho? Tu fica me patando, Zé.